E o super comparativo de hoje é entre a Honda Elite 125 e a Yamaha Fluo 125. Duas representantes dos veículos mais práticos para o seu dia a dia, a maneira mais prática de você andar em grandes cidades com economia e agilidade. Nesse vídeo aqui vamos mostrar todos os detalhes dessas duas motos, as suas principais diferenças, e também vamos rodar aqui na cidade e mostrar o comportamento de cada uma delas. Então vem com a gente. Vamos aos dados da ficha técnica. Em termos de motor, a Elite é um novo motor, motor ESP, 123,9 centímetros cúbicos, 8,2 cavalos a 6.250 e o torque de 1 kgfm a 5.000 rpm. A Fluo, 125 cilindradas, 9,5 cavalos a 8.000 rpm e 1 kgfm de torque a 5.500 rpm. O combustível de ambas é gasolina, o peso seco da Elite é 100 kg, o da Fluo é 98 kg, peso em ordem de marcha da Elite é 105 kg aproximadamente, enquanto da Fluo é 102 kg. O tanque de combustível da Elite é 5,3 litros e o da Fluo 4,2 litros. O pneu dianteiro da Elite 90-90 aro 12, enquanto da Fluo 90-12. O pneu traseiro da Elite 90-10 e da Fluo 110-90 aro 12. Os pneus utilizados na Honda, Pirelli Angel Scooter, e na Yamaha Inoue Huber. A suspensão dianteira de ambas, garfo telescópico com 90 mm de curso, enquanto a suspensão traseira, ambas utilizam apenas um amortecedor, na Elite curso de 70 mm e na Fluo curso de 80 mm. O sistema de freios da Elite é do tipo CBS combinada, enquanto a ABS de um canal na Fluo. No freio dianteiro da Elite com um disco de 190 mm, enquanto o disco da Fluo 200 mm. Ambas utilizam a pinça de um pistão. O freio traseiro de ambas é a tambor, com diâmetro de 130 mm. E agora na tela vocês veem as dimensões de cada uma delas. O sistema de chave é presencial, então você pode levar a chave no bolso para abrir o compartimento do combustível. Você aperta, coloca no open e aqui no fuel você clica e abre a tampa do combustível. Para fechar depois, está fechado, está abastecido. E a abertura do tanque de combustível da Elite 125. Gira a chave para o primeiro ponto, depois aperta aqui, vai estar abrindo o polêmico tanque de combustível da Elite 125. Para desenroscar, sentido anti-horário, soltou a tampa. E por que polêmico? Porque atrapalha até a utilização de um baú. Para fechar o tanque, basta girar no sentido horário, está travado e é só baixar a tampa. E agora vamos mostrar o painel da Fluo no botão. Viramos, temos aqui velocímetro, odômetro total. Com esse botão aqui nós vamos para trip. Voltímetro, mostrando a carga da bateria. Aqui, marcador de combustível, essa barra vertical. E quando ela está no modo eco de pilotagem, uma barrinha aqui à direita aparece. Então, nas luzes espias, nós temos aqui pisca-alerta e setas. Abaixo aqui nós temos a chave de presença ligada, indica que a chave está por perto. Embaixo tem um A aqui mostrando o start-stop ligado, quando está ligado fica verde. Aqui a ignição. Aqui o farol alto e o indicador do ABS funcionando. E aqui o logotipo da Yamaha. O punho da esquerda, nós temos aqui a buzina, os piscas, e aqui luz alta e luz baixa. E não tem o lampejador. No lado direito, nós temos aqui, ligamos e desligamos o start-stop, aqui o pisca-alerta e aqui a ignição. Nos manetes, nós temos aqui o freio da frente, ABS, e aqui o freio de trás, a tambor. E a Fluo vem com uma tomadinha 12 volts. A sua chave, ela é do tipo simples, porém ela tem esse sistema de tranca, que por meio de magnetismo, consegue abrir aqui somente com a chave original. E o painel do Honda Elite 125, velocímetro digital aqui na parte de cima, com o seu RPM aqui na lateral. No painel menor vamos ter aqui a informação de tanque de combustível cheio, também um relógio, odômetro total, um trip, consumo instantâneo, consumo médio e um marcador de combustível digital. Aqui na parte de cima as luzes espia, seta esquerda, seta direita,
a luz do idling stop, que é o mesmo start stop no caso da Flu. A função eco aparece aqui, conforme pilotar com eficiência vai encher uma, duas ou três barrinhas. E a luz da injeção eletrônica aqui do lado esquerdo. Nos punhos temos aqui então farol alto, farol baixo, lampejador de farol, que é um diferencial que a Elite inclui nesse modelo. Seta esquerda, seta direita e a buzina. E na esquerda temos aqui o freio traseiro, que pressionado e levantando essa alavanca para cima, temos aqui o freio de estacionamento traseiro. Para soltar, basta pressionar mais uma vez o freio e ele está solto, ajudando a estacionar em terrenos mais íngremes. No punho da direita, o freio dianteiro. E nos comandos aqui temos somente o idling stop ligado e desligado. E para dar partida na moto é só apertar para baixo. E aqui o logotipo da Honda. Em termos de iluminação, nós temos o farol de LED, luz de posicionamento halógenas e os piscas aqui embaixo, ou então o pisca-alerta também, lâmpadas convencionais. Na traseira, tanto lanterna quanto piscas, lâmpadas convencionais. E o sistema de iluminação da Honda Elite 125 ganhou agora uma luz de posição em LED. O farol já era em LED, ele veio mais para baixo. As setas são halógenas ou convencionais. Na traseira também lâmpadas convencionais lá na lanterna traseira e nas setas que são integradas na carenagem. Então o porta-objetos da Flu, para ter acesso aperta aqui, sit, destrava o banco. E a capacidade de bagagem é 25 litros, cabe um capacete fechado dependendo do tamanho, se for um capacete muito grande não vai caber. E aqui na frente vem uma ferramenta com a scooter. Nós temos um ganchinho para pendurar a sacola, ou alguma bagagem menor. E também temos os ganchinhos para você pendurar um capacete em cada lado aqui, caso seja necessário. E a abertura do assento é feita por meio desse botão. É só pressionar, abrir o assento e a capacidade são 19,7 litros. Cabe um capacete aberto, porém tem que ser um capacete pequeno. Ele vem aqui na parte de cima com as ferramentas. No escudo frontal temos aqui então a chave, que agora não tem porta-volumes desse lado. Tem aqui um gancho na parte da frente. É só levantar aqui e enganchar alguma bolsa ou sacola. Na parte de trás também ganhou um gancho, tem que apertar aqui. Lembrando que ainda possui os ganchos embaixo do assento, que são para fixação da correia do capacete. Então basta colocar a correia do capacete e pendurar o capacete para o lado de fora, um de cada lado. Do lado esquerdo temos um porta-objetos grande, que cabe aqui uma garrafa d'água e ela não tem nenhum tipo de tomada 12 volts nem USB. Para o garupa, temos um pezinho aqui retrátil. E aqui nós temos a ponteira, uma capa de plástico. E no lado esquerdo nós temos o único amortecedor traseiro, sem ajustes. Nesse novo modelo da Elite, antes era uma plataforma aqui que o pessoal reclamava, agora veio aqui com a pedaleira retrátil de alumínio, facilitando aí para o garupa. Aqui na parte traseira, continua tendo uma alça para o garupa se segurar. A ponteira de escapamento bem embaixo possui duas saídas aqui bem fininhas e possui essa capa de proteção aqui na parte de fora. E detalhe do amortecedor, que é apenas um, foi colocado numa nova posição e ele tem aqui três ajustes de altura. Em termos de garantia, a Honda Elite tem 3 anos, enquanto a Flu tem 4 anos. Nas revisões, fizemos as contas aqui até 12 mil quilômetros, dá um total de 1.670 para a Elite e 1.566 para a Flu. No caso da Honda, as revisões são a cada 4 mil quilômetros e para a Yamaha, 3 mil quilômetros. Em termos de cores, a Honda Elite tem o azul metálico, o vermelho, o prata metálico e o branco na versão 2025. E a Yamaha Flu tem o marrom metálico, preto metálico e o azul metálico, conhecido como Racing Blue. Na questão dos preços, em outubro de 2024, o preço sugerido para a Elite é R$ 12.966, isso sem o frete. Se formos na tabela FIPE, é R$ 15.303, agora já com o frete e outras coisas mais. E pegamos o preço na Remasa, aqui em São Paulo, uma concessionária bem famosa, R$ 15.543, com frete e com os documentos. No caso da Flu, o preço sugerido é R$ 15.290, valor sem o frete. Na tabela FIPE, ela está a R$ 16.325 com o frete. E na concessionária Feltrin, de onde pegamos essa scooter preta, aqui em São Paulo, R$ 16.160, já com o frete e documentos.
As duas motos têm consórcio, sendo que no caso da Honda são 80 vezes de R$239,31 no modelo mais básico e para a Fluo 72 vezes de R$326,13. Lembrando que estamos no dia 1º de outubro de 2024. Sobre a posição de pilotagem, ambas vêm aqui com o cavalete central. Posição de pilotagem que a montada dela é muito fácil de montar. O assoalho aqui, por ser assoalho vazado, é muito fácil de subir na moto. O pé cabe, dá para movimentar um pouquinho aqui, inclusive colocar até mais para trás aqui, dando bastante autonomia. Não dá para levar para frente, só abrir um pouquinho o pé aqui. O escudo tem uma distância aqui no joelho. Retrovisores aqui bem abertos, fácil de visualizar aqui na parte de trás. O painel é voltado aqui para o piloto, dando fácil leitura. O guidão ele é meio curto, então deve ser bem interessante aqui para a cidade. Os braços ficam bem próximos. Eu tenho um pouco menos de 1,70, sentando corretamente no banco. Eu fico com os dois pés com o calcanhar fora do chão. Sentando um pouquinho mais para frente, eu fico com os dois calcanhares no chão aqui com bastante liberdade. E a altura do banco ao solo aqui são 765 mm. Sentado corretamente aqui, a gente fica com a coluna bem ereta, dando bastante facilidade na condução. Bom, posição na Fluo, muito tranquila, pernas ficam bem relaxadas, bem na posição sentada, que é a característica de todo scooter. Você pode deixar o corpo bem ereto, a coluna ereta, os braços ficam levemente flexionados, numa posição bem confortável e abaixadas, então você fica muito bem apoiado aqui. Eu tenho 1,73m, então consigo colocar os dois pés no chão com tranquilidade. A altura do banco ao solo é de 780 mm, bem tranquila. Para diversas alturas e estaturas. Aqui bastante espaço na frente para você colocar alguma mercadoria no ganchinho e os pés, eles ficam colocados aqui. Talvez alguém que tenha um pé muito maior do que o meu, que é 41, possa ter alguma dificuldade de encontrar o lugar certo para colocar os pés aqui. Mas muito fácil de entrar e sair da scooter através dessa canaleta aqui. Banco bastante confortável. Você pode ir um pouco mais para frente, um pouco mais para trás. Se você tem uma estatura um pouco mais baixa, você pode sentar mais para frente, vai ficar mais tranquilo para botar o pé no chão. Visibilidade do painel aqui muito boa, está numa altura boa. Espelhinhos também numa altura muito boa. Uma ergonomia muito boa para essa scooter. E as duas vêm equipadas com descanso lateral. Bom, gente, começando aqui o teste de rodagem das duas scooters, Guilherme aqui na Yamaha Fluo 125 e eu aqui na Honda Elite 125, para comentar um pouco aqui sobre as motos, começando aí então sobre a ergonomia, falar um pouquinho aqui da posição dos pés, né? Os pés aqui, eles ficam com espaço, o joelho também tem um bom espaço aqui para frente, antes do escudo. Ele cresceu aqui em relação ao Elite anterior, ficou bem interessante. O guidão está um pouquinho mais alto também, dá para esterçar aqui até pessoas mais altas sem bater o guidão no joelho. A posição é sentado de 90 graus, como vocês podem ver no Guilherme, ele é a mesma coisa. Daqui a pouco ele vai comentar sobre isso. Os braços aqui ficam numa posição interessante, eles ficam um pouco dobrados aqui, o que é bom, que precisa ser dobrado aí para fazer as manobras e fazer curvas. Retrovisores aqui ficam num ângulo interessante, que tem uma boa visibilidade na parte de trás, e bem interessante essa parte. E aí, Guilherme, como é que tá a Fluo? Bom, e aqui na Fluo, em termos de ergonomia, dá para dizer que os braços estão bem descansados no guidão, numa posição até mais baixa do que estaria aí numa moto de 125 cilindrados, outras motos de baixa cilindrada. É uma posição bem confortável, permite manejar a moto com bastante tranquilidade. Também não é um guidão muito largo, né, ou muito curto, então os braços ficam numa posição relaxada e até bem natural. Já quanto às pernas, elas fazem um ângulo aí bem próximo dos 90 graus no joelho ali, né? O piso reto do chão aqui, né, onde a gente coloca os pés, se fica numa posição bem descansada, sem forçar nada o corpo. E nessa posição que dá para ficar sentado assim, comportadamente, digamos assim, numa boa cadeira, a posição da coluna fica bem ereta, né? Fazendo com que a gente possa andar bastante tempo aí na Fluo sem se cansar muito. Já quanto ao conforto, isso é sempre o resultado de um conjunto de características de cada scooter, né? Principalmente o banco, a suspensão, as rodas e também os pneus. No caso do banco, dá para sentir uma boa camada de espuma. E como ele é comprido, você pode se posicionar mais para frente, um pouco mais para trás também,
Isso vai oferecer um ótimo posicionamento para pessoas de diversas estaturas, né? Por exemplo, alguém que tem uma estatura um pouco menor pode se sentar um pouco mais para frente do banco, quem tem uma estatura maior pode se sentar um pouco mais para trás do banco, e dá para arranjar um jeitinho de ficar bem confortável pilotando a Flu. Já quanto à suspensão, né, como a grande maioria das scooters de baixa cilindrada, ela tem um curso pequeno, então dependendo do tipo de piso ou do peso, né, que está sendo carregado na scooter, vai fazer o piloto sentir bastante as irregularidades do piso, mas em geral estão bem calibrados assim para ruas não tão ruins de qualquer cidade. Na traseira a Flu tem apenas um amortecedor lateral, na lateral esquerda, né? Mas assim como outros scooters, como a Elite, tem o mesmo tipo de sistema na traseira, apenas um amortecedor em um dos lados aí. Em termos de rodas, são rodas pequenas, né? No caso da Flu aqui, 12 polegadas na frente de raio e atrás 12 polegadas, é o normal aí para a maior parte dessas scooters de 125 cilindrados ou menores, né? Então para lugares com muito buraco ou irregularidades, as rodas pequenas são sempre piores, né, do que aquelas de raio maior, mas assim são a maioria dos scooters de baixa cilindrada, não tem muito como sair disso. E por último entra também os pneus nessa questão do conforto. No caso da Flu aqui, ela tem um perfil alto, né, dos pneus, são 90% da largura do pneu, aquela medida, né, que a gente fala do barra 90 ou barra alguma coisa. Então a altura tem 90% da largura, o que é bastante borracha, e isso significa que essa borracha também está ajudando um pouco aí a suspensão, né, a absorver as irregularidades, e isso aí ajuda também na sensação de conforto. No geral, o conjunto da Flu oferece um conforto mais ou menos padrão para esse tipo de característica de scooter, onde não dá para dizer que é um super conforto, né, mas também não é assim tão pavoroso, né, não é tão ruim, dá para você rodar bastante aí durante o dia inteiro e vai ficar tudo tranquilo. Complementando aí, a suspensão, ela tem ajuste aqui na Elite, ajuste em 3 níveis, precisa da ferramentinha aí para fazer o ajuste, mas ela pode ser alterada então para a carga da mola, então pode se tornar um pouco mais macia ou um pouco mais dura. Eu estou aqui na do meio, que é como ela foi entregue para mim, eu não mexi. As rodas aqui perdem um pouquinho para a Flu, e aqui a gente tem aro 10 na traseira e 12 na frente, então diminui um pouquinho, sente um pouquinho mais os buracos, por isso que eles deram uma melhorada aí na suspensão para ficar equivalente aí às motos. Na suspensão dianteira, garfo telescópico tradicional, ele tem um funcionamento muito adequado, muito bom, ele copia muito bem aqui os terrenos. Bom, agora nós vamos falar um pouco sobre a facilidade de pilotar aqui os dois modelos. Vou simular aqui algumas coisas. Vai aparecer o Guilherme fazendo aquela rotatória ali agora para vocês aqui também, para vocês verem sobre a facilidade do scooter para fazer isso aqui. Então eles são bem ágeis. A gente usa um pouco o quadril aqui, a perna abrindo para o lado, para a gente ter um giro muito fácil de curva. E ele não raspa com facilidade aqui, dando bastante liberdade. Uma vez ou outra até pode raspar, mas dá bastante liberdade aqui para fazer esse tipo de curva. A gente vai fazer alguns desvios aqui também para mostrar para vocês. Elas são muito leves. Vamos arredondar aí, que esses scooters têm aí próximo de 100 quilos, então elas são muito leves. Ó, vou fazer um desvio aqui, tem uma tampa de bueiro aqui, desviou para um lado, desviou para o outro. Os comandos do punho aqui são de fácil acesso, tanto setas quanto buzina. O idle stop aqui, no caso da Elite, fica também bem acessível, se quiser desligar ele durante o trajeto. E o painel, ele é no estilo aqui brilho, né, então o painel fica lá no fundo. Ele chega a dar algum tipo de reflexo, porém um reflexo muito mínimo, que não atrapalha a leitura, porque na parte de cima aqui é do tipo negativo, blackout, e na parte de baixo aqui ele também é bem visível os números, até porque são informações não tão importantes que tem aqui na parte de baixo. Ele fica bem voltado aqui para o rosto do piloto, muito fácil de enxergar, muito tranquilo. Bom, agora a gente vai dar uma paradinha nessa subida aqui para mostrar para vocês o esterço e o idling stop. Primeiro vou dar uma encostada aqui e mostrar para vocês o idling stop. Vou botar as mãos no freio, o Guilherme vai fazer a mesma coisa ali, vai parar a moto, botar a mão no freio. A minha acabou de desligar, ela tá piscando aqui o azinho, ó galera, tá piscando. E conforme eu colocar a mão no acelerador, agora ela liga instantaneamente e já tá andando. A do Guilherme fez a mesma coisa. E agora a gente vai colocar ela estacionada aqui do lado esquerdo, nessa sombrinha aqui, e mostrar para vocês um pouquinho
da parte de esterço dela. Ela é fácil de esterçar, manobrar. Vamos lá, o Guilherme está fazendo ali. Vou fazer aqui um giro. Vou colocar a motoca de lado aqui. Ela tem um esterço aqui, ó, bom. Ó, ela gira bem aqui o guidão, tanto para sair quanto para entrar em vaga. Ó, muito bom o esterço dela. Como é que é o esterço aí, Guilherme? O esterço está muito bom. A gente pode fazer um teste dando um, fazendo um zerinho aqui. Mas ela esterça bastante, dá para ver aqui pelo ângulo, né, que a gente tem aqui do guidão. É um esterço muito bom, você dominando as técnicas de andar em baixa velocidade, que a gente pode falar um pouquinho depois. É acelerador e freio traseiro. Vamos fazer um zerinho aqui para mostrar como ela esterça bem. Então até mesmo em ruas pequenas, né, você consegue fazer o zerinho tranquilamente, sem nenhum problema. O esterço delas é muito bom, melhor do que a maioria das motos que você possa pilotar. Bom, em termos de agilidade, a Flu também é bastante ágil, né? Uma moto pequena, esterça bem, então ela permite você mudar de direção rapidamente, fazer correções para desviar de qualquer obstáculo que tenha na frente. Você sempre vai usar aquela técnica de empurrar o guidão na direção que você quer desviar, então dá uma empurradinha para a direita, vai para a direita rapidamente. A agilidade é muito boa, a gente consegue fazer manobras entre os carros de maneira bem segura, porque a moto é bastante leve, isso ajuda bastante na condução dela. E desvio de obstáculos, né, de buracos e tudo mais, você consegue fazer com bastante facilidade. Em termos de comandos aqui, é muito fácil o acesso dos comandos. Todos estão muito na mão aqui, desde que você tenha uma mão normal. Tanto na direita quanto na esquerda, o equivalente ao punho elétrico das motos, né? Na verdade, aqui dentro dessa parte de cima aqui, do escudo da moto, dessa parte frontal da moto. Tudo com muito fácil acesso e bem simples também, não tem muita complicação. Em relação ao painel, a gente está aqui num dia bastante ensolarado, né? Então o sol está pegando aqui nessa parte de acrílico de cima e também no painel, na parte de dentro, né? Mas é tudo muito bem visível, realmente esse painel é bem pequeno, bem espartano, mas ele parece aqueles relógios de quartzo do passado, onde você tinha um contraste muito bom do fundo com a parte de cima. E o reflexo, isso aqui, essa tampa, né, de acrílico foi colocada numa posição que permite que quem está sentado aqui nesse ângulo de visão, você não tenha grandes problemas com reflexo. A gente está pegando só o de trás, lá de cima, talvez dê para ver aí na câmera. Está um ângulo um pouquinho diferente dos olhos, mas o reflexo realmente não atrapalha. E o painel é bem espartano, mas tem todas as informações básicas que você precisa. Bom, basicamente em termos de agilidade, em tudo isso que a gente falou, né, se reflete num bom desempenho no corredor, né, no dia a dia. Corredores apertados, você consegue andar com bastante agilidade e desenvoltura com qualquer uma dessas scooters aqui, especialmente uma scooter de 125 cilindradas, que é mais compacta, né? Então tive uma boa experiência de pilotar sem parar nos corredores normais da cidade. E como é que foi aí com a Elite, Jason? A agilidade dela no corredor é muito boa. Vocês estão ficando com as imagens da gente aí quando a gente andou nos corredores indo para cá. Então vocês podem estar percebendo quanto elas são ágeis e fáceis de passar nos corredores. Muito mais fáceis de passar do que a maioria das motos, por ter os guidões muito mais curtos, muito mais compactos. E aqui nas gravações aqui eu estou roubando um pouquinho, porque a minha colinha está aqui no porta-objetos. Já o Guilherme, não tem porta-objetos aí, Guilherme? Como é que é essa? Aqui não tem, eles optaram por colocar o bocal do tanque de combustível aqui, que é uma solução boa até, né, fica um fácil acesso, mas perdeu um espaço aqui de colocar um porta-objetos na Flu. Talvez resolvam isso aí colocando em algum lugar nas próximas versões. Então chegou o momento em que a gente vai trocar os scooters, eu vou para a Elite, o Jason vem aqui para a Flu e vamos ver as diferenças, né, que notamos em cada uma dessas scooters aqui de 125 cilindradas. Bom, tá aqui uma diferença. Vou entregar aqui pro Guilherme ver o que ele acha. Essa aqui é a chave da Flu, essa aqui é a chave da Elite. Ela tem aqui magnetismo aqui, que é onde libera a travinha daquela tampinha de metal lá, para evitar os trombadinhos aí. Essa é a chave da criança. Vamos ver o que tu acha.
e eu preciso colocar a minha no bolso aqui. Bom, vamos subir pelo lado tradicional aqui. O escudo aqui é a mesma coisa. Sentando aqui, eu já sinto uma inclinaçãozinha no banco um pouquinho para frente. Essa é uma sensação instantânea. Dou um toque aqui no botão. Duas puxadas aqui, ligo. Seguro um dos freios. Já ligou. O Start Stop, que lá é Idling Stop, está aqui separado do botão de Start. O Start está aqui embaixo. Lá é tudo num botão só. Agora vamos ver as percepções iniciais do Guilherme. Bom, aqui então na Elite já tem esse esqueminha aqui para abrir, dar o acesso à chave da scooter. Botamos ali. Vamos entrar pelo lado errado aqui, porque scooter é diferente. Tudo ligado. O start stop está ligado também. E vamos em frente. Mão no freio. Não acontece nada. O Jason está me sacaneando. Não sei como ligar esse negócio aqui, peraí. O botão de partida, ele é junto com o botão de idling stop. Ah, interessante, diferente. Freio, mão no freio. Já muda tudo, esses scooters deviam ser tudo iguais. Mas não são, por isso que algumas são preferidas assim, em relação a outras, né? Bom, em termos de ergonomia, a Elite agora, primeira vez que eu ando numa Elite, dá para sentir que a posição sentada é bem parecida, então a posição dos braços é também levemente flexionados, porém eu acho que está mais para cima, os braços estão mais para cima. Na Flu eu sinto que os braços ficam mais para baixo. As duas estão numa posição confortável, talvez aqui na Elite seja uma posição até um pouco mais confortável se você pilotar por muito tempo. A posição das pernas é muito parecida também, uma posição bem sentada, bem confortável também. A posição dos pés aqui, dá para notar uma diferença já em relação à Flu, você tem mais espaço para os pés aqui. Uma diferença interessante aí para quem é maior, né? Para quem tem pés maiores. Então você sente que aqui você tem mais capacidade de carga do que na Flu e também seus pés podem ir mais para frente, mais para trás com mais facilidade em relação à Flu. Eu estou sentindo o banco da Elite mais confortável que o banco da Flu, que eu já achava confortável. Então a Elite não, parece que a espuma é mais macia. Não sei se isso aí andando por muito tempo pode se refletir no aspecto negativo. Acho que não, mas estou sentindo mais confortável o banco da Elite. Em relação à suspensão, é muito parecido com o da Flu, né? Em relação às imperfeições do piso, você vai sentir, o curso é menor. Eu estou sentindo levemente melhor, eu acho, não sei, é alguma sensação, talvez a moto como um todo aqui passe um pouco mais de sensação de uma suspensão funcionando melhor, até em função da melhor espuma do banco, pode ser isso também. Os pneus da Elite são de 10, o raio 10, né? 10 polegadas, então eles são um pouquinho menores, o de trás, na verdade, em relação ao da Flu. Não dá para notar qualquer diferença em relação a isso, pelo menos eu não estou sentindo nada. Mas os pneus aqui, acho que estão ajudando, né? Conjunto pneu, suspensão e banco estão ajudando bastante no conforto da Flu. De uma maneira geral, eu estou sentindo um scooter mais confortável, né? Uma scooter mais confortável Elite do que a Flu. Mas nada assim que faça ser isso aí a questão da decisão da compra, né? Em relação ao painel aqui, eu saí de uma extrema simplicidade da Flu, onde tinha tudo praticamente num reloginho de quartzo na frente. Aqui na Elite ela tem um painel mais bonito, pelo menos, dividido em duas partes. Tem um contraste diferente da parte da velocidade, essa parte de cima com a parte de baixo, onde você tem mais informações aqui de consumo de combustível, etc. e tudo mais. Mas eu achei um painel um pouquinho mais complicado do que a Elite. Talvez uma simplificação numa scooter que é de entrada talvez seja uma melhor solução, mas não dá para reclamar, porque aqui tem, na verdade, mais coisas em relação à Flu, né? A gente sabe que o painel da Elite aqui, você tem computador de bordo, você sabe quantos quilômetros você pode andar com autonomia, um pequeno computador de bordo, é bastante completo, mas tudo muito bem visível.
são um pouco mais complexos, talvez. É o choque que você tem quando sai da Flu e vem aqui para a Elite. Mas não é uma característica ruim, não. É só um pouquinho mais de informação que talvez o iniciante precise. No geral, aqui a visibilidade é muito boa, né? Essas scooters não têm bolha, então você está olhando diretamente, você praticamente não vê a frente da scooter, no caso aqui da Elite. Os retrovisores são bons. Não demonstram vibração, a gente está andando num terreno que não é extremamente liso, mas dá para ver perfeitamente atrás, o que vem atrás, né? Então, muito tranquilo, vibração também não é um problema. Os comandos são de fácil acesso, tem até menos comandos do que na Flu, porque o Start aqui está junto com o Start Stop. Aqui na esquerda também, muito simples, né? Muito tranquilo. A questão de acionamento dos piscos e tudo mais. É muito, muito fácil a pilotagem e muito fácil acessar todos os comandos. Quais foram as principais diferenças que você encontrou entre a Elite e a Flu? Vou dar uma acelerada aqui e te falar que uma delas foi a vibração, né? Esse motor aí da Elite tem o ESP, né? E ele tem uma vibração um pouco menor do que a Flu. A Flu aqui ela vibra um pouquinho mais, não chega a passar isso para os retrovisores, a gente sente um pouquinho no punho. Mas vamos colocar uma observação, a gente está com um Yamaha Flu usado, aqui tem 14 mil quilômetros rodados e a gente tem aí uma Elite com menos de 1000 quilômetros. Então a gente tem uma moto também mais nova aí, a gente está fazendo uma comparação aqui com uma moto usada, não está sendo justo demais. Mas no geral aqui a primeira coisa que eu notei é a falta de espaço do pé. O meu pé não é grande e ele já calçou na frente e atrás aqui, eu tenho que abrir um pouquinho para fora para ele ficar um pouco mais folgado. Então a principal diferença aqui é essa e a segunda, o conforto do banco. O conforto do banco da Elite é um pouco melhor. Aqui é mais firme a espuma, não chega a ser ruim, mas é mais firme. E aí a gente está com uma suspensão usada por 14 mil quilômetros também, lembrando, mas na suspensão a diferença não se nota. Elas têm suspensão bem compatíveis, aqui também tem um amortecedor só do lado esquerdo, né, que é o lado da balança motor, tudo muito tranquilo. Falo para vocês que o painel aqui, apesar de ter um reflexo maior do que esse aí, por não ser blackout, dá um pequeno reflexo, mas não interfere a leitura. Não chega a interferir a leitura, ele tem um pequeno reflexo, como o Guilherme falou, hoje está muito sol, a gente deve estar aqui nos 36, 37 graus, muito quente hoje, então a gente está com o sol exatamente em cima, mas não atrapalha a leitura, então para usabilidade no dia a dia aí também muito tranquilo. Os comandos do punho aqui realmente tem mais botões fazendo as mesmas coisas, a única coisa que tem mais aqui é o pisca-alerta. Falta sim o porta-objetos aqui, o tanque de combustível, achei a solução maravilhosa. Ele é como se fosse uma extensão vinda lá debaixo do banco aqui para frente, que abastece pela frente. Eu acho que se tivessem adotado essa solução na Elite, que talvez não puderam copiar, mas se tivessem adotado isso na Elite, teria resolvido aquele problema reclamado do baú lá atrás, não conseguir colocar a abertura do tanque e atrapalhar o baú. Do outro lado a gente tem aqui a tomada 12 volts, a chave de presença, como vocês viram aí nos detalhes. Então não cabe aqui nenhum porta-objetos. E um porta-objetos com scooter é uma coisa que faz falta sim. Mas a Flu ainda não recebeu atualizações, talvez receba atualizações ou não, a gente ainda não sabe. Está para acontecer nos próximos meses, ou elas já estariam adequadas aí para o novo Promote 5 e não sejam atualizadas. O guidão aqui dá a sensação de que ele é um pouquinho mais alto e um pouquinho mais largo, tá? Não tenho certeza absoluta, mas percepção instantânea aqui, diferente do Guilherme, é que esse guidão seria mais alto ou mais largo, não sei, alguma coisinha aqui, mas talvez seja alguma coisa minha isso, então vamos dar um empate que sejam iguais aí, porque se o Guilherme achou uma coisa, eu achei outra, porque deve ser muito igual. No geral aqui o motor, ele faz um pouquinho mais de ruído, como eu falei, mas tá tudo de acordo pra mim, gostei muito das duas. Bom, vamos parar agora aqui as duas com o start-stop. A minha desligou, a do Guilherme desligou. 3, 2, 1, foi!
Aqui eu acho que a diferença de potência entre as duas mostrou um pouquinho de diferença aqui. Agora a gente vai fazer o teste invertendo os pilotos, porque a gente tem peso diferente. Aí a suspeita é que não é desempenho, que é desempenho não. Não, mas ela tem mais desempenho isso aqui. Feito. Agora é eu que vou dar a largada. 3, 2, 1, já. O Guilherme saiu atrás ali. Com certeza. Sim. Tem um delay maior aqui para ligar o start-stop. Nós vamos tentar uma segunda então, vai. Segunda vez então. 3, 2, 1, já! Com certeza ela liga depois. Ela liga depois, o Guilherme ainda não me buscou. Então provavelmente realmente a diferença de peso pode fazer sim a diferença no scooter, galera. É quase um cavalo de diferença, é isso, Guilherme? É, um cavalo de diferença em relação à Elite anterior, na verdade, né? É, como a Flu já era um pouquinho mais potente do que a Elite anterior, então ela tem mais potência realmente, né? Mas a questão de peso é muito importante quando você está falando uma moto de baixa cilindrada, né? Faz toda a diferença, eu tenho 90 quilos, o Jason ainda tem os seus 60 e poucos. Então isso aí vai fazer a diferença. Fora isso, a Flu tem um delay para ligar o start-stop em relação à Elite. A gente tem um sistema um pouco mais esperto. Eu também não sei se é a questão da idade dessa moto aqui que pesa. Mas com isso, então, eu já notei isso no trânsito também, que não é tão instantâneo assim, o start-stop da Flu. E eu notei bem mais rapidez na Elite. É uma coisa que dá para notar realmente. Mas apesar disso, né, o Jason saiu na frente lá. Eu saí na frente com a Elite, ele me buscou com a Flu, mas é basicamente função de peso. Numa moto de baixa cilindrada, é aquela questão do peso-potência, né? A potência que você tem e o peso que você bota em cima faz muita diferença. Uma moto de maior cilindrada não é tanto, mas uma moto de baixa cilindrada faz muita diferença. Então esse foi o super comparativo, tentamos mostrar para você todos os detalhes da Elite 125 e da Yamaha Flu 125 para que você possa tomar a sua melhor decisão de compra. E aqui vou perguntar para o Jason, afinal, Jason, sai de cima do muro e me diz aí qual é a sua preferida entre as duas. Bom, Guilherme, respondendo, eu lanço a pergunta para vocês que estão assistindo esse vídeo, viram a gente rodando na cidade, viram todos os detalhes que a gente mostrou dessa moto, mais um super comparativo para todos vocês aqui com os dois canais, Café Racer Diário e Moto Relax. Responda vocês, qual a preferida de vocês? Então é isso, a gente vai ficando por aqui, deixe sua dúvida, seu comentário, compartilhe esse vídeo aqui com seus amigos e dá um curtir nos dois canais. É isso, amigos, espero que tenham gostado do vídeo, um grande abraço e até o próximo vídeo.